mais um vídeo aqui no canal. Hoje vocês verão imagens de engradados e caixas de plástico na decoração de vários ambientes. É difícil alguém ter esse tipo de material em casa, a não ser que seja feirante, mas você pode estar comprando esses engradados em lojas. É um material simples, muito comum e utilizado no transporte de frutas e verduras, mas que você pode estar dando outro tipo de uso, substituindo um estante, um banco, enfim, conforme você queira aí na sua casa. Então, a seguir, vejam as imagens e eu espero que estas tragam bastante inspiração para vocês. Agradeço também aos novos inscritos do canal, Sirlaine Souza, Vitor Hugo Gomes e Evelyn Lima. Um beijo para vocês. Obrigada por assistir. Se você gostou, dá um joinha para mim. Um beijo e até a próxima. Tchau!